gente pensa que a dance music é uma coisa descartável, feita que você coloca o computador ali e sai apertando o botão e pronto, a música tá pronta. Não é bem por aí. Mostrar o nosso trabalho através de uma língua universal para todo mundo, de uma forma que eles possam entender o que a gente está expressando, o que a gente estava querendo transmitir através das músicas, né? I need you, I wanna be with you.
I'll never let you go. Gonna make you love me, baby. I need you, I wanna be with you. I'll never let you go. Gonna make you love me, baby.